Nesse momento. Vamos começar a falar de sentimentos, eu vou chorar. Então, eu tô sentindo uma coisa muito especial, meu primeiro filho com esses anos. Primeiro filho, que legal. É. Um menino, né? Então, oi, Lucas. Queria falar que a gente tá muito feliz por você hoje. Tanto. Gostaria de parabenizar você por seu batismo e agora espero que você possa ver hoje. Um beijo pro Lucas. Lucas, seu pai está muito feliz com você. Está tomando uma decisão importantíssima. Você está entrando pela porta. Muito feliz. Como você está se sentindo, Lucas? Uau, que grande resposta. Eu também estaria. É, uma decisão importante. O mais difícil você já fez, que foi passar pela entrevista. Agora é só fazer. É verdade. Você é um menino muito corajoso. Que decisão importante, hein? Igual Jesus. Exatamente. Parabéns. Já já, nas águas do batismo. Lucas, eu queria te desejar muita felicidade nesse dia, que você possa honrar os convênios que você fez, escolhendo o que é certo, fazendo sempre as escolhas certas na sua vida. Você vai ter muitas oportunidades para decidir entre ir para um caminho e outro. Que você possa usar da oração e do seu companheiro constante agora, o Espírito Santo, para te ajudar a fazer a escolha certa. É bom ver você nesse dia, meu querido sobrinho, sendo batizado nesse evangelho tão maravilhoso, seguindo os passos de teus avós, do teu pai e mesmo dos tios, que também tomaram esse passo muito importante quando tiveram a sua idade. E eu fico muito feliz por ver você assim, com essa alegria e querendo seguir esse passo que todos nós seguimos. E tomara que você possa continuar progredindo e que um dia você possa alcançar a tão desejada exaltação, né, que todos desejamos, e que possamos um dia nos encontrarmos de novo no reino de nosso Pai. Um abraço e boa sorte nessa continuação. Hi. Querido netinho Lucas, você é um orgulho nosso, nós nos orgulhamos muito de você. Estou muito feliz que você tenha tomado a decisão de se batizar, de guardar os mandamentos e de seguir Jesus Cristo. Faça isso sempre na sua vida, tá bom? Um beijo da vovó. Tchau. E o Leonel, queria estar aqui? O vovô mandou um livro para você com algumas coisas escritas, tá bom? E você depois vai ler, as escrituras são muito especiais para nós também. Lucas, queria te contar um pouquinho o que o batismo significa para mim. E eu estou muito contente com sua decisão. Tem uma escritura que fala que no céu existe um grande portão. E que nesse portão
existe um guarda que não deixa ninguém entrar. O Brigham mesmo falou que quando a gente chega e fala com esse guarda, ele vai perguntar pra gente o que, que a gente quer. E a gente vai falar, eu quero voltar pro céu. E esse guarda vai falar, ah, só os amigos do Jesus que podem entrar aqui. E se você falar que você é amigo do Jesus, ele vai perguntar, qual que é a senha? E a senha, meu amigo, você só se descobre no templo. Mas para entrar no templo, você precisa ser batizado primeiro. Então você tomou o primeiro grande passo para descobrir a senha para entrar no céu, que foi o batismo. Você está se tornando um amigo de Jesus. E ele vai se considerar seu amigo lá. Então parabéns, eu sei que essa decisão vai ser muito importante para o resto da sua vida. Um grande abraço. Lucas, parabéns. Essa foi uma decisão muito importante na sua vida. A decisão certa de se batizar. E agora daqui para frente é só continuar obedecendo o papai e a mamãe, sendo um bom menino e sempre lendo as escrituras. Lucas, estou muito feliz de estar aqui no seu batismo. Muito orgulho de você, eu amo você e sua família. Ah, espero que você sempre se conheça. Você lembra de mim? Eu brincava com você quando você era bem pequenininho, acho que você não se lembra de mim, eu sou a Camila. Eu quero falar parabéns pra você, que é muito especial esse dia, que você possa escrever e lembrar sempre desse dia, que foi um dia muito especial. Ah, espero que você, mais tarde, possa ver essa filmagem, possa ver a gente mais tarde. Mas eu espero que você possa fazer uma missão e casar num tempo com uma mulher especial. E eu amo você, mais tarde. Ai, beijo. Lucas, você acabou de passar pela sua experiência de batismo, né? É. Seu pai fez. E como foi que tava, como tava a água? Um pouquinho frio. Tava um pouquinho fria? Mas e aí, você... Você tava pensando na água fria ou você tava pensando no batismo? No batismo. Que é a parte mais importante, né? E o que, que você sentiu depois de você ser batizado? Ok. Mais alguma coisa? Não. Como estava seu coração? Mais... Batendo um grande, né? Batendo mais forte. É. Uau. E que privilégio o seu pai, né? O seu pai fazer o seu batismo. É, ele tem o... ele tem o negócio... O sacerdócio. É. A autoridade, né? Para fazer isso. E você é grato por isso? É. Uhum. E hoje foi um dia bem especial, né? Porque tinha muitas pessoas aqui no seu batismo. É, e é um dia do... é um dia do... O dia que Cristo fez, ele fez, mas ele não precisa... Ele não precisa, é só... Ele queria mostrar que a gente era importante. Eu entendi. Então, é verdade. Jesus Cristo, ele não precisava ser batizado, né? Porque ele era perfeito. Mas ele mostrou, ele foi o exemplo para mostrar pra gente que nós precisamos, né? Parabéns. Ok, Lucas. Parabéns pelos seus amigos, por todo mundo que tá aqui. Que dia especial esse dia de batismo, hein? Você sabe que dia é hoje? Batismo... Dia do mês? Hoje é 12 de abril. 12 de abril de 2008. Um dia que vai ficar marcado pra você e pra todo mundo. Tá bom? Um beijo, um abraço. Tchau, tchau.